Fui no mercado e olha só o que aconteceu. Vlog comprando comidas pra uma viagem de 15 horas. Já peguei o maior carrinho. Porque uma das melhores partes é a comida na viagem. Já era 11h40 e a gente já chega no mercado. O meu irmão fazendo bagunça. Eu já saí de pé. Pegamos pães e, como estou de dieta, peguei maçã e também uva. Vamos procurar mais coisas pra levar pra viagem. Aproveitei que minha mãe estava distraída e fui na melhor parte: os doces. Peguei bananinhas e melancia, até porque eu tô de dieta, né? E salgadinho também. Aleluia! Deixa nos comentários o que vocês gostam de lanchar na viagem. Peguei caixa de bombom e aproveitei que minha mãe estava super distraída e coloquei as coisas no carrinho. Meia-noite no mercado e eu estava como misericórdia. Depois peguei esse miojo, até porque minha mãe não ia fazer janta, e também suco de uva. A barata diz que tem 7 saias de filó. Peguei mais finis e olha só o tanto de coisa nesse carrinho. E salgadinho também. E pega salgadinho, mais salgadinho, mais salgadinho. Minha mãe amou a ideia. E não me julguem, gente, porque eu sei que vocês já fizeram isso. No mercado, gente, toda vez eu faço isso. Meu Deus do céu. Depois eu